Fala galera, beleza? Tudo na paz? Bora para mais um vídeo no canal Big Tama. Para quem não me conhece, eu sou o Vinícius. E galera, quero trazer hoje para vocês um vídeo muito top sobre uma carretilha que tinha parado de fabricar no mercado, só que ela voltou. Eu tenho ela há bastante tempo, sempre quis ter um feedback dela para vocês. E hoje vou trazer, né? Pode ser que eu ajude até alguém aí, no caso, que está querendo comprar uma dessa, beleza? Então, bora pro vídeo, tamo junto! Então vamos lá, galera. Não liga um pouco a minha voz. Estou essa semana passando uma semana gripada, nem fui pescar por conta disso. Mas vamos lá. Sem mistério, a carretilha que eu estou falando é a carretilha Contender. Beleza? Um reflexo aí, ó. A carretilha Contender da Marine Sports. Eu tenho essa carretilha, vai fazer basicamente de 4 a 5 anos. Não vou lembrar muito certo a data, mas vamos pôr aí quase 5 anos já. Galera, sem dúvida, até hoje uma das melhores carretilhas da Marine que eu já tive. Eu sempre quis trazer esse vídeo para vocês, só que eu não trazia porque por conta de já não ter mais ela no mercado. As poucas que tinha era o lado direito, que é o que vende menos, foi ficando de estoque antigo, né? Só que a Marine tinha cessado, parado de fabricar. E olha, pode perguntar com um amigo pescador seu, todo mundo falava e fala, né, que a Contender era e é a carretilha melhor que a Marine tinha fabricado até o momento. Ninguém acreditava de eu ter tirado ela, entendeu? Em todas as carretilhas, bem top também depois. Só que todo mundo fala: puta, por que tirar a Contender? Por que tirar a Contender? E poucos dos dias agora eu vi um pessoal comentando: ah, lançamento Contender, lançamento Contender. Eu fui pesquisar, eu falei: pô, não é lançamento, mas a Contender está de volta, né? Não é lançamento porque já tinha. Então, na verdade, só voltaram a fabricar esse produto, que é essa carretilha. Falar um pouco umas especificações básicas nela, que na verdade contém até na caixa, e pelo que eu andei dando uma pesquisada dessa nova que já tá no mercado, galera, parte mecânica em si, pelo que eu vi, né? Posso estar errado, mas não mudou nada. A única coisa que eu vi que mudou parece que foi aqui, ó, a manivela é um pouco maior, um pouco mais ergonômica, os knob aqui emborrachado, uns detalhes em cromado, entendeu? Mas, fora isso, basicamente vai ser a mesma carretilha, que ela tem o quê? Ela tem um recolhimento de 7,1. O freio dela chega próximo aí do seu 7 kg. Só que, galera, o que essa carretilha, ela é fora do comum, e ela, na minha opinião, assim, né, de todas as carretilhas que eu tenho, ela se sobressai assim: o arremesso. E o arremesso faz total diferença numa pescaria, né, de cevadeira com antena, até mesmo de pino, para você conseguir chegar num local longe. Essa carretilha arremessa demais. Eu pesco geralmente com linha ou 0,40 ou 0,45. A 0,40, creio eu que deve caber uns 120 metros, 115, entendeu? A 0,45, uns 100 metros. E 0,37, creio eu que cabe aí mais de 140, 150 metros. Eu uso geralmente linha 0,40 para cima, não gosto muito linha muito fina. São poucos casos que eu uso, só em carretilha que não tem mesmo tanta capacidade, entendeu? Mas então a carretilha Contender, galera, falar para vocês, fiquei muito, muito feliz quando eu vi que ela voltou pro mercado. Eu falei: pô, eu vou ter que fazer um videozinho, nem se for rápido, mas para entregar para os meus seguidores, pessoal que tá aí no canal, né, que às vezes perguntava, eu nunca fazia um vídeo, por quê? Porque, pô, não adianta, né, eu falar de um produto pessoal que não vai encontrar para comprar mais, né? E ó, dá uma olhada nessa minha, galera, vai fazer quase 5 anos. Se liga no estado dessa carretilha, tem poucas marcas de uso. Também muito do material de pesca vai do pescador, tá? Quem dá manutenção das minhas carretilhas sou eu mesmo, entendeu? Eu mesmo faço as minhas manutenções. Então a carretilha tá intacta. Essa daqui eu não dou, não vendo, não troco. Já quiser trocar ela em curado, em tatula. Eu depois acabei comprando essas carretilhas, mas eu continuo com a minha porque essa tá comigo basicamente em todas as pescarias. Já me deu muitas felicidades, já peguei muito peixe bom. Então é assim, para você às vezes que tinha uma dúvida, né? Ver que ela voltou, né? Tem outras concorrentes agora, da própria Marine tem a Black Eagle, que desculpa, pelo que eu vi, ela até sobressai somente na questão do recolhimento. Essa daqui é um recolhimento um pouco mais, né? Mas assim, galera, essa daqui, pelo tempo de uso que eu tenho, né, de 4 para 5 anos, e eu creio que as que vão fazer vai ser, não é lançamento, na verdade vão voltar a fabricar, vai ser basicamente a mesma coisa. Então, uma carretilha que você tem aí, tendo cuidado para o resto da vida, que eu provavelmente aí, olha, vai ficar pro meu filho essa carretilha. E assim, até conversando com o pessoal da loja, né, ó, loja Explore Fishing, localizada aqui na minha cidade em Assis, já fizeram o pedido, tá para chegar, chegando, eu dou um toque para vocês, aviso geralmente nas redes sociais, entendeu? Somente lá nos stories do Insta.
Porque, olha, falar pra vocês, eu tenho quase certeza, quase não tenho certeza, que quer chegar e ficar poucos dias na prateleira, o estoque vai embora, porque tem muita gente à procura dessa carretilha. Então, assim, galera, não é um lançamento, mas eu fiquei muito feliz de ter voltado e poder compartilhar com vocês, galera. Carretilha Contender BG da Marines Sport, uma carretilha que arremessa muito, tem uma capacidade de linha boa. O freio dela não é muito forte, mas, galera, sinceramente, eu não uso muito freio. Eu geralmente trabalho com carretilha um pouco mais aberta, vou controlando o dedo devagar ali, entendeu? E o recolhimento dela pode ser que não seja dos mais rápidos, mas também não é dos mais lentos. É uma carretilha que dá para trabalhar tranquilamente, tanto na pesca de cevadeira, com antena, manhoso, entre outras coisas, quanto numa pesca de pino, uma pesca poitada, dá para pôr uma linha um pouco mais grossa. Então é uma carretilha que, pro meio do pesqueiro, não só pesqueiro, tem muito pescador de rio que usa, porque ela arremessa demais, até mesmo isca artificial, conversando com alguns parceiros aí. Então, assim, galera, ela voltou, né? Não é lançamento, mas ela voltou e tá aí. Quem tem dúvida se é uma carretilha boa, através aí, né, do que eu tenho falado, creio que possa ajudar vocês aí a convencer, a querer adquirir uma dessa, a querer comprar uma dessa, porque é uma carretilha que eu não sei se vai ficar muito tempo fabricando, se vai ficar muito tempo no mercado de novo, porque hoje em dia tem muitas outras carretilhas, mas eu creio que se a Marine voltou a fabricar ela, é porque é uma coisa boa, que teve bastante saída e está tendo bastante pedido. Mas então é isso, galera, um vídeo bem curtinho, só mesmo para a título de informação para vocês, meus seguidores, gosto sempre de manter esse diálogo. Agradeço a todos que têm nos acompanhado. Se você não for inscrito ainda no nosso canal, aproveita, se inscreve no canal, né? Sempre que assistir um vídeo, deixa o like, ativa o sininho de notificação, que isso ajuda bastante quando eu lanço um vídeo, tanto um vídeo longo quanto shorts, vai te notificar mostrando, né, que o vídeo foi postado na nossa página, você vai poder ter acesso e ver ele, né? Lembrando, galera, isso não, pra vocês não custa nada, é totalmente de graça, então deixa aquele like, aquele comentário, ajuda a engajar o vídeo, ajuda a entregar, e graças a Deus aí, com o passar, né, dos anos, já que a gente tá no YouTube, o canal tem crescido bastante, a gente já tem colhido frutos, e eu agradeço muito primeiramente a Deus, né, minha família que sempre me apoia, e vocês, nossos seguidores, beleza, galera? Então é isso aí, mais um videozão pra vocês do canal Big Tuba, tamo junto, é nóis!